Fala aí galera do grupo, galera do meu canal, inscritos, todos inscritos, Darlan aí, tá meu amigo Leonardo, a carregadeira, vem reabrindo mais uma estrada aí, esse de hoje. Previsão aí, tá marcando sol pra essa semana. Ainda não. Acabamento na estrada aí. Pedrinha para ajudar nós. Trabalha com randon, é uma coisa que particularmente é uma máquina muito boa, muito forte, porém é um pouco lenta no reto, faz muito barulho na cabine. Também para você andar em via também, ela é bem menos com macate, com case. Uma máquina muito boa de força. Tem esse pequeno problema, né? Engenharia ou engenharia. Fazendo a inclinação da curva, jogando a água lá pro barranco aqui. Tá com caimento pra cá. Caimento pra cá. Máquinas pesadas também. Galera que luta todo dia, pessoal de Minas, Goiás, Mato Grosso, Tocantins, Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, Sergipe, Ceará. Galera aí que tá todo dia ralando aí. Forte abraço aí. Uma coisa que alguns operadores falam, né? Até cortar barranco com a caçamba, né? Vamos empenar o H, né? Empenar os H. Mas aqui o barranco aqui é muito mole, muito força, então não há tanto problema em fazer isso. Desde que eu trabalhe sempre com a roda da máquina alinhada, hein? Uma coisa que a gente não pode esquecer aí, é operador de roda escavadeira, eu vejo muitas pessoas percando isso aí. Já tá empurrando a terra e a roda
A roda tá virada pro lado do barranco, esfregando o barranco fora. Bom pra quebrar um... a roda da máquina. Começa a dar vazamento no retentor ali da bengala. Força muito. Não sempre com a roda alinhada. Joga a máquina de lado. Vem tirando. Acabamento correndo. Ah, yeah. Agora